Oba, Chique! Fala, rapaziada, beleza? Eu sou Domingos FF fazendo mais um vídeo pra ficar back. É, rapaz, o rei do gado tá on, viu? Doido! Hoje estaremos procurando as interesseiras do From Fire. Como vocês estão ligados, a gente ganhou o banner angelical e hoje nós vamos fazer essa maluquice, viu? Então, rapaz, se você gostou da ideia, já deixa seu like, se inscreve. Caraca, tropa! Ela deixou um maluco pra ficar com o Ada de... Ah, mentira, minha tropa. Aí não tem condição, não. Rapaz, hoje eu pego essas interesseiras, viu? Vamos nessa, maluco! Bora! Hora do show! Ei, cara, quer comprar diamantes e ficar gemadão? Acesse Rei dos Coins. Link na descrição. E aí, novinha, posso perguntar teu nome? Prazer, meu nome é Kelly, toma aqui meu telefone. Salve, quebrada, visão, família, Dominguinho aqui na voz, certo? Aí, família, tô trazendo mais um vídeo aqui pra vocês e hoje nós vamos pegar as gatas daquele jeitão, nós vamos pegar as interesseiras. Você é louco, cachoeira? Maluco, hoje eu só quero ver, viu, uma tropa? Doido, hoje é meu terceiro dia. Olá, eu sou o Domingos FF. E esse é meu terceiro dia com o banner angelical. Olha! Dia mais feliz da minha vida. Uhul! Tu é doido, né, rapaziada? Mano, pai tá verificado, rapaziada. Finalmente, rapaz, finalmente. Velho, eu fico muito feliz que vocês estão acompanhando o canal, rapaziada. Fico muito feliz quando vocês comentam, engajam com o vídeo. Então, minha tropa, mano, só tenho que agradecer vocês. E, rapaz, nunca desista dos seus sonhos, rapaz. Oxi, faz 2 anos que eu tô tentando pegar esse banner angelical, né? Eu não desisti, minha tropa, e até que enfim chegou. Então, rapaz, não fique desanimado não, rapaz. Tu vai conseguir também essas paradas, meu irmão. Tá ligando, né, velho? Ok, minha tropa, hoje nós vai pegar as interesseiras do From Fire, vu doido. Vamos ficar gatinho, gostosinho, dia da mamãe, trajado. E vamos mostrar o banner angelical, mano. Já era. Seguinte, rapaziada, antes de a gente vestir qualquer roupa, antes de a gente ir pra um treinamento, louco, se liga só, correio. Rapaz, codiguinho de graça. Aí sim, viu, minha tropa, ó, mano. Armas novas acabou de chegar, rapaziada, ó, se liga, louco. Temos essa aqui. Eita. Oxi, rapaz. Ué. Oxi, doido. Grosa, pipoco do trovão. Se joga e faz bum, bum, bum. Que viagem é essa, rapaziada? Ó, mano, ó. Ganhei codiguinho de novas armas, rapaz. Que vocês acharam dela, tropa? Bem louco. Vamos coletar aqui nossas skins, rapaz. Eu ganhei uma skin feminina aqui, tropa. Beleza, mano. Nosso segundo codiguinho, rapaziada. Mec, doido. Coletar. Beleza, mano. Bom que a gente vai atrás das interesseiras com uma arma dessas aqui na mão, hein, tropa. Boy. Mano, tá muito Mac, rapaz. Tá muito Mac. Doido? Eu tô esperando ainda a galera, né, me mandar aquele código de diamante, de salinha, e também me mandar código pra enviar pra vocês, tá ligado, rapaziada? Vou colocar nos vídeos, no meu Instagram. Então, mano, vai ficar muito show, rapaz. Vai ficar muito show. Já deixa aí nos comentários. Quem que vai querer código, rapaz? Pega. Beleza, rapaziada. Mano, tamo com o banho angelical aqui, rapaz. O que a gente vai fazer, hein, tropa? Vamos ficar primeiro aqui gostosinho de da mamãe. Demorou, rapaziada? Vamos ficar irresistível pras gatas. Já era. E, ó, vamos usar o leão mesmo. Demorou, rapaziada? O leão negão aqui, mano. E vamos colocar uma roupa bem da hora aqui nele. Demorou, rapaziada? Pronto. Ó, rapaziada. Mano, na verdade eu mudei de ideia, louco. Eu vou ir assim, tá ligado, rapaziada? Nem muito simples, nem muito gemado. Se liga, doido. Tá a cara do que elas gostam. Tá perfeito. Esse aí é o gato do rolê que chama atenção. Ideia, mano. Mano, deu falha, rapaziada. A nossa skin ali de gato do rolê, louco, tá boa, tá ligado, rapaziada? Mas aí, né? Não vai dar pra gente testar as interesseiras, rapaziada. Vamos colocar uma skin de boot aqui, louco. Vou colocar só uma trocar uma blusa aqui, quer dizer? Só vou trocar essa blusa aqui. Ok, rapaziada. Antes da gente entrar, louco, vamos ver se a gente consegue pegar a grosa aqui, tropa. Cadê? Armas grosa. Aqui, uma skin que acabou de ser lançada, louco. Tá aqui nas nossas mãos, minha tropa. A grosa. Deixa eu ver como é que ela é, rapaziada. Achei que ela só tava com emoji, alguma coisa assim. Da hora, mano. Vamos entrar aqui no modo treinamento, rapaziada. Vamos ver se alguém percebe. Louco, vamos ver o que a gente vai arrumar aqui, tropa. Vai, vamos entrar. Beleza, minha tropa. Entrando aqui. Oxi, só tem uma gata aqui, dois. Oxi, três gadão, doido. O que é isso, rapaz? Isso aqui que é o Free Fire, minha tropa. Ó. Olha os gadão, rapaz. Olha os gadão, rapaz. Vamos ver, rapaz. Eu vou chegar aqui, louco. Vamos ver se os caras vão me tirar ou não. Ó, vamos ver. Ih, doido. Ó. Oi, gatinha. Vem comigo. Manda aqui. Oi, gatinha.
Ó, ih, o cara tá com o bandeirão, rapaziada. Ó. Oh. O maluco é brabo. Ó, mano, vamos ver, rapaziada. Ó, vou chegar aqui. Oi, gata. Será que o cara vai ficar bravo, tropa? Tirando onda, irmão. Esse é o ditado. Quando eu tiver minha namorada, eu não vou mais precisar dos outros. Aqui, rapaziada. Aqui, rapaziada. Ó, os caras. Mano, eu vou atrapalhar aqui. Vamos ver, rapaziada. Será que ela deixa ele pra ficar coado aqui, minha tropa? Será? Ó. Vamos atrás. Ih, se liga, rapaziada. Vamos separar. Beleza. Antes de mais nada, vamos chegar agachadinho, rapaziada. Ó. Beleza, vamos ver o que esses caras estão arrumando. Ó, os caras. Se liga, rapaziada. Mano, vamos pra lá. Essa vai ser a minha melhor vigarice. Véi, quer saber o que isso vai dar, rapaziada? Do nada, doido. Vamos ver. Ó, chegar aqui devagarzinho. Olha só, rapaziada. Aí, negado não, menino. Ui, gado demais. Ah, não, chegou esse cara. Não. Shhh, foca pra ele. Oh, meu Deus do céu. Ó, o cara foi lá se apaiar, rapaziada. Mano, vamos ver, tropa. Será que ela deixa ele? Por causa do banho angelical, tropa? Ó, casais lindos. Ó, vamos ver, vou falar aqui. Oi, gatinha. Eu quero ver o que o cara vai falar. Oi, gatinha. Você tá que nem esse. Seu cuzão, vem aqui. Tá precisando te dar uma facadona. Manda a cara de apaixonado. Ó, vamos ver, tropa. Ah, mas se eu tivesse um emoji de coração aqui, tropa, ia dar certinho. Ó, se liga, rapaz, o nome dela é Bibi. Mano, vou mandar convite, quer ver? Ó, pedido enviado. Vamos ver. Ó, um verificado. Ó, o cara descobriu. Ó, vamos ver. Deixa esse cara aí pra lá. Tirando onda, irmão. Esse é o ditado. Quando eu tiver minha namorada, eu não vou mais precisar dos outros. Ela levantou, mano. Mentira, rapaziada. O cara descobriu. Ah, mentira, louco. Não. Isso aqui... Não, rapaziada. Parece ter combinado, louco. Ó. Tudo bem, gacha? Aceita. Ó, rapaziada. Quer que eu aceite, Ludo? Tá brincando comigo? Pegadinho. Oh, aceita meu pedido de amizade, tropa. Aceita meu pedido de amizade. Mano, ó o cara, ó o cara. Será que ela vai... Ah, mentira. Quer ver? Vou chamar ela pra cá, tropa. Vamos ver se ela deixa ele. Ó, vamos ver se ela me segue. Ô, oh, rapaziada. Eu tô passada, chocada. Caraca, tropa. Ela deixou o maluco. Mentira, deixa eu parar. Caraca, tropa. Ela deixou o maluco pra ficar com o Ada de... Ah, mentira, minha tropa. Aí não tem condição, não. Véi, eu fiz aqui só por zoeira, rapaziada. Ó. Deixa aqui. Ó, Kita. Você é muito linda. Já era. Ela mandou quitar e quitou. Ai. Quer que eu quito pra ela conversar com ela? Que viagem, rapaziada. Ô, cara, que por isso eu não namoro. Ô, mandou aqui pro cara. Tadinho, rapaziada. Eu fiquei com dano desse cara, doido. Fala, maluco. Ó, rapaziada, o cara tá desabafando com o outro aqui, louco, ó. Botou gás em mim, velho. Não... O dia todinho, velho. O dia todinho. Bebendo nos bairros, eu fui atrás dela. O corno que vai atrás dela, o corno conformado. Ai, doido, bicho. Cai fora. Caraca, rapaziada. O cara ficou com raiva, Dudu. E aí, vem X1. Me desculpa, cara. Caraca, rapaziada, o cara tava desabafando um com o outro aqui, louco, ó. Me chamou pro X1. Tá, só estava testando ela, pô. Vou te ajudar, mano. Caraca, rapaziada, mano, agora fiquei com dó desse cara aqui, tropa, ó. Tadinho, mano. Valeu. Eu tava com interesse. Tururu. Verdade. Que viagem é essa, rapaziada? Não acredito que eu achei esse negócio no Free Fire, doido. Talvez aquela que tava com skin feminina, talvez pode ser algum maluco também querendo trollar, né, rapaziada? É verdade.
Com certeza, mano. Eu sei que ficou muito engraçado isso aqui, louco. Valeu, você me ajudou. Obrigado, amigo. Você é um amigo. Tamo junto, mano. Caraca, rapaziada. Ô dó. Ah lá, não. Eu tinha caído no golpe. Caraca, rapaziada. Foi que veio. Bora a corrida, mano. Distrair a cabeça, né? Bora a corrida, cara. Vamos. Distrair a cabeça, galera. Ô dó do cara. Ó, rapaziada. Tava aqui desabafando, louco. Vamos. Aí, vambora. Ô, rapaziada. Fiz os amigos, louco. Se liga, a gente pega amigo nos outros, mas depois a gente vira amigo. Ó, oh, esse mandou já. Puxa, e foi na minha frente, vagabundo, roubou. As ideias, meu irmão. É, minha tropa, esse foi o vídeo, rapaz. Eu fiz um amigo no vídeo, minha tropa. Bem doido, se você gostou do vídeo, rapaz, já deixa seu like, se inscreve e deixa nos comentários o que você achou desse vídeo maluco, vu doido. Bem, tamo junto, é nóis e tchau. Kids.